pessoal, tudo bem? Me chamo Lucas Esgressa e apresento o quadro Garagem Rock and Blues, um quadro em parceria com a Garagem dos Estudantes Musicais. Hoje, com orgulho, apresento a vocês o meu novo patrocínio, as conceituadas e famosas cordas britânicas Rotosound. E hoje eu quero entrar nesse assunto que é super importante para nós guitarristas e músicos, a escolha da corda certa. Antes, eu quero contar um pouco da história dessa grande e conceituada marca de encordoamento. A Rotosound é uma empresa familiar fundada por James Howe no final da década de 50. James era um músico e engenheiro que tocava cítara austríaca e ele tinha uma grande dificuldade de encontrar encordoamentos para o seu instrumento. Ele usou seus conhecimentos de engenharia adquiridas no passado e criou sua própria máquina para fazer suas próprias cordas. Nos anos 60, suas cordas começaram a ganhar popularidade no Reino Unido e muitos músicos iam à sua fábrica pedir cordas específicas, sons e conceitos. Dentre eles, o aclamado Jimi Hendrix. Então, Rotosound desenvolveu a ele um jogo de cordas que dava a ele o som que ele precisava. A Rotosound é muito conhecida também no mundo dos baixistas. John Maitlis, do The Who, foi um usuário fiel e junto de James Fox desenvolveram a corda Houndswound e o nome Swing Bass, que tornou-se marca registrada da marca. Cordas arredondadas de baixo, pesadas e uniformes. Alguns dos maiores músicos que já passaram nesse planeta usaram essas cordas, para vocês terem parâmetros da qualidade da produção. Essas mesmas cordas Swing Bass foram usadas pelo já falecido e monstro, Jaco Pastorius. John Paul Jones do Led Zeppelin, Sting do The Police, John Deacon do Queen. Então a Rotosound é uma empresa especializada na corda de instrumentos e não se limita apenas a guitarras, violões e contrabaixos. E fabrica também cordas para mandolins, banjos e instrumentos de orquestras no geral. A empresa também fabrica pedais de efeitos muito cultuados por guitarristas e amantes de timbres vintage. Em um vídeo posterior eu quero contar mais para vocês sobre o processo de fabricação dessas cordas. Porém, hoje eu vou adiantar algo para vocês. A Rotosound tem a própria fonte de materiais. Seus fios são comprovadamente mais limpos, consistentes e com mais brilho. E também tem mais volume do que as concorrentes, onde a fonte dos materiais geralmente são as mesmas. A Rotosound produz cordas de puro níquel super reativo aos captadores, também produz cordas de aço inoxidável e diferentes tipos de ligas de bronze para cordas de violão e nylon. A Rotosound também tem exclusividade da tecnologia True Drum Core, né? São as cordas True, que é um estanhado em hexágono em forma de fio de núcleo de aço. Se trata de um material muito duro e resistente à abrasão e com muitas outras propriedades também. Nas cordas Rotosound são usados materiais muito caros e ricos em qualidade. True Drum indica um fio de altíssima qualidade que é desenhado perfeitamente em linha reta, acabamento e atraídos para uma específica tração de ligas, oferecendo assim os melhores parâmetros para a fabricação de cordas musicais. Todas as cordas vêm com a tecnologia True Drum, exceto as cordas de nylon da empresa. Porém, esses detalhes e outros eu vou falando para vocês em outros vídeos que eu vou estar falando das cordas Rotosound. Nesse primeiro quadro, quero citar alguns artistas endorsos da Rotosound para vocês terem dimensão da marca. Depois eu quero deixar um review meu com algumas demonstrações de sons limpos e distorcidos que eu estou usando na minha guitarra aqui. Alguns artistas que já usaram e usam Rotosound: Brian May do Queen, Noel Gallagher, Ace Oasis, Jimi Hendrix, Noel Reading, baixista do Jimi Hendrix, John Deacon, baixista do Queen, Paul McCartney, John Paul Jones, baixista do Led Zeppelin, Richard Fortes, atual guitarrista do Guns N' Roses, Duff McKagan, baixista do Guns N' Roses, John Entwist, baixista do The Who, Belly e Sebastian, todos os músicos usavam encordoamentos Rotosound, Franz Ferdinand também, toda a banda usa encordoamentos Rotosound, e tem as cordas Sinatra também, no caso de Steve Harris, do Iron Maiden, e o renomado baixista Billy Sheehan, entre outros também. Virtuosa guitarrista Guthrie Govan, também endorser da marca Rotosound. E inúmeros outros artistas usam cordas da Rotosound. Você pode estar conferindo no site deles, que é www.rotosound.com. Agora, quero deixar as minhas impressões dessas cordas de guitarra que estou usando aqui na minha guitarra. É uma Fender Stratocaster japonesa, antiga, né?
Eu uso as cordas Throttle Yellow R10 regular, né, que é 0,10, 46, então as cordas são uma cadeia inteira. 0,10 a micinha, 0,13 a si, 0,17 a sol, 0,26 a ré, 0,36 a corda lá e 0,46 a corda misão. Lembrando que ela vem com uma corda mi extra. A embalagem dessas cordas já são lacradas a vácuo e elas têm silicone em gel para evitar qualquer tipo de oxidação. Então a Arudo Sound é muito cautelosa e criteriosa na embalagem, para quando vocês abrirem as cordas, ela está da mesma forma que quando ela saiu da fábrica. A minha primeira sensação que eu tive quando botei essas cordas foi em relação à clareza, né? Então ela tem um timbre muito aberto, assim, mas ela tem uma resposta de graves muito bem definidas também, né? Nos bordões aqui, nas cordas encapadas. O deslize da corda é impressionante, né? Por se tratar de um material de alta qualidade mesmo. A afinação é super precisa. E uma coisa muito legal é que nos bends, você joga o bend, a corda não dá aquela enrolada. Tem corda que você joga o bend e parece que a corda vai enrolando. Ela fica muito firme. Agora eu vou estar tocando para vocês aqui algumas frases, alguns temas, para vocês verem o som da corda. Eu tô usando aqui no caso um Fender Deluxe Reverb Blackface, né? Uma reedição de 65, e minha guitarra aqui, como eu já falei, é uma Fender japonesa Stratocaster da década de 80. Rapaziada, esse foi o quadro da garagem Rock and Blues. Fica o convite para vocês visitarem a garagem de instrumentos musicais do meu amigo Luciano para conhecer essas cordas da Roto Sound. Eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender e vão se surpreender com a qualidade desses materiais. Gostaria também de agradecer ao Márcio da Sunset e a Roto Sound Brasil, né? Não se esqueçam de deixar o seu like e compartilhar esse vídeo. É muito importante para o crescimento e desenvolvimento desse quadro. Para quem não me conhece, eu me chamo Lucas Grécia e está aí o meu Facebook, meu Instagram e o meu YouTube. Isso aí, pessoal. Fiquem com Deus. Até a próxima. Valeu. Até lá.